Olha, gente, é a primeira vez, tá? No palco do nosso programa Algo Mais, mas ele já tem um longo currículo de vivência na música, na capoeira Angola, já gostei, também na cultura do Maranhão. Prestes a lançar seu primeiro disco, vamos receber agora Aziz Júnior. Seja muito bem-vindo, Aziz! Acabei com tudo, como se isso fosse um bolero. E não, caso de vida e morte, jogo de azar e sorte. Lendas de arte e amor. Foi um desastre, astrologia, búzios, o que mais fosse possível. Tá pelo Chile. Marcel, Sol, Lua. A gente tem costume consultar os astros, as estrelas, né? Eu sempre. Eu sou assim, eu faço parte desse time. Lógico. Eu acho. Dia 10, então, acontece esse show maravilhoso. Fala tudo pra gente. Dia 10, depois de um ano de espera, né, Paulinha? Porque então... a gente veio fazer isso um ano atrás. Mas, infelizmente, a pandemia não permitiu que a gente realizasse. Mas agora vai dar tudo certo. Mas agora os astros, as estrelas, as do céu, tudo dizendo que vai dar certo. Ah. E a gente está muito contente de estar aqui. Aqui eu estou realizando um sonho. Então. Tem três sonhos com a música, Paulinha. O eu estou realizando hoje. Aplausos. Estou aqui com você, que você é maravilhosa. São 21 anos de programa. 21. Eu acho você assim uma.
um exemplo de perseverança. Ah, é verdade. Isso, eu tô aqui firme isso, forte. É firme. Não, olha só, a gente tava falando isso agora. Eu sou indesistível. Indesistível. É. Ela é indesistível. Isso, é isso, isso que mãe. Fica essa marca. É, verdade. Gente. 21 anos de estrada. Agora fala um pouquinho de você. Às vezes me fala, você ainda roda capoeira? Gente, a capoeira é uma energia linda. Eu sou egresso do Labor Arte, né? Sim. Eu cheguei aos 19 anos de idade e com muita vontade de fazer arte. Enfim. E logo encontrei, me apaixonei por aquela figura maravilhosa que é chamada Mestre Patinho. Enfim, a capoeira me tomou logo de imediato. Claro que logo em seguida a gente foi pro teatro e também tivemos uma participação na construção do CEPAC, que foi um centro de artes cênicas importante aqui, reuniu boa parte dos grandes artistas que a gente tem, a exemplo de Áureo Juricê, José Vasconcelos. Maravilhoso, né? Enfim, nosso querido Guilherme Teles, que já não está mais conosco, o Pazinho, foi nosso diretor, que também nos deixou agora há pouco tempo. Opa! Acho que Dodô! Mas a gente vai marcar para uma outra vez. A próxima. Agora, é claro que você está contando um pouquinho da sua história. Enfim, com o Patinho, você adentrou no universo da capoeira e foi para o teatro. Enfim, toda a tua carreira. Porque, gente, você se apresentar num palco é todo um jogo de corpo, é todo um jogo... Você vê como que você ocupou o espaço do palco? Tem artistas que vêm e cantam muito bem, mas ele não ocupa o espaço. Você ocupou todo esse palco. Opa, adorei. Um grande artista aqui. É, mas é mesmo, não é, Chibé? Tudo isso, gente, eu fiz música minha vida toda. Eu comecei com 4 anos de idade na Escola de Música de Brasília. Fui até os 17. Isso. 4 aninhos. Outro dia eu disse assim, mas Paulinha, pra que você fez música? Eu falei, tudo. Tudo na minha vida eu precisei de ritmo. Tudo na vida precisa de uma entrada, de uma pausa. A vida é música, gente. A música tinha que estar num dos currículos, independente da pessoa fazer disso a sua vida profissional, é importante como processo de educação mesmo da gente, né? Eu, então, influenciei muitos meus filhos no sentido de que era importante fazer, sim, porque eu acho que isso faz parte da formação de qualquer uma, de qualquer pessoa. Você viu isso pra que tudo. Eu falei? Pra tudo. Pra tudo. Você tem uma marca quando você faz música... que vai servir para a tua vida toda. Sim. Né? Artes cênicas. Enfim, a arte ela é fundamental. Até para uma receita. É tudo. Viu, gente? Até para uma receita tem que saber dosar. A arte nos salva em todos demais, os sentidos. Demais, querido. Aziz, me fala, assim, Zé Cabaleiro, né? Todo mundo da família. Como é que é para você ter aquele grande nome, aquele grande artista? E assim, eu sou fã do Zeca, não é? Quem não é? Como é que vocês lidam essa coisa musical em casa? Toca todo mundo junto? Eu tenho uma tia, eu sou de família carcamana. Sim. Né? O nome já diz, né? É. Eu tenho uma tia que ela me chegou alguma vez, me chamou, bem já tá bem velha, né? Aquelas carcamanas que dizem o que querem, né? Já não tem mais filtro. Mas meu filho... Tu quer saber negócio de cantor? Eu já tenho o Zé Cabaleiro na família, meu filho. Tia, tem espaço para todo mundo, sim, né? A gente, enfim, fazer a arte, a música, ela é uma coisa visceral. Ela não depende de você querer ou não fazer sucesso. Ela é muito mais uma necessidade, né, de compor, de a gente traduzir talento, um pouco do que a gente sente e tal, para ir deixar alguma coisa para... para as pessoas, né? E, enfim, Zeca é um nome que a gente tem muito carinho, é um nome muito festejado, dentro e fora da família, claro, ocupa um lugar especial hoje, e fruto do seu trabalho. E a gente está, tomara que isso possa ser também algo positivo para a gente, no sentido de que a gente também possa estar fazendo a nossa música e ocupando o nosso espaço. Família multitalentosa, né, gente? É. Aplausos. E é verdade, é bem atriz. Toda família, gente, olha, isso é maravilhoso. É que nem em casa, nós somos 8. 8 veio? 8, eu sou a 7ª. Todo mundo é artista. Sabe o que é todo mundo? Tem 3 apresentadores, 4 jornalistas, mas todo mundo é artista. Um é saxofonista, o outro é pianista, o outro é maestro, o outro é violonista. Então, a gente podia juntar fazendo uma banda. Isso que eu perguntei. Maravilha. Eu sei que tem isso, é maravilhoso. Muito bom. Ainda tem a comida boa, não tem? Ai, essa é a parte melhor. Olha aí. Querido, tudo de melhor pra ti. Paulinho. Estarei lá pra te aplaudir, viu? Eu vou te esperar e vou esperar todo esse público maravilhoso pra gente apresentar o Diaziz, dia 10 de setembro. Diaziz. Diaziz, 10 de setembro. Arco Verde. Arco Verde. Estarei lá.
Beijão, vai com Deus, querido. Tudo de luz, tá? Beijo. Felicidade pra você também. Um abraço, valeu.